Oi, amores, hoje vocês não vão me ver, vão ver apenas a minha mão e a bolsa. Eu vim gravar o vídeo que eu carrego na minha bolsa. Como vocês pediram muito, essa bolsa é uma bolsa de dia a dia. Eu fui hoje na rua no comprar algumas coisas no banco e tudo mais. Essa aqui é a bolsa que eu usei pra ir na rua. Essa bolsa aqui de caveirinha é muito fofa, que eu tô apaixonada, uma sacola, né? Ela é assim. Que aqui dos lados você aperta, né? Você dá o lacinho e aperta conforme você quer. Essa bolsa aqui tem até que eu recebi da Miss Acessórios. Vou deixar o link pra vocês aqui. Aqui dentro ela é bem espaçosa. E eu ainda não tirei nada do que eu carreguei pra levar ela pra rua. Bom, aqui dentro tá a minha agenda. É a agenda que eu carrego pra tudo quanto é lugar. Nessa agenda aqui, ó, eu tenho a foto do meu filho. Tem alguns papéis de coisas do banco que eu fui resolver hoje. Aqui tem a foto do meu namorado. E aqui nessa agenda são as coisas que eu escrevo, tudo que acontece durante o dia a dia. Eu escrevo sobre pagamento, dívida, aniversário, tudo mais. Então é basicamente tudo sobre a minha vida. Bom, vamos lá. Aqui tem um papel do banco, tá? Meu celular. Esse aqui é meu celular. Aqui dentro tem a minha carteira. Na minha carteira meio estampada. E aqui ela, né? Com os documentos, dinheiro e tudo mais. Aqui, nesse bolsinho aqui, tem um pendrive rosa. Tem a minha chave. E tem até um OB ali, ó, guardado. O OB também é rosa. Bom, aqui tem a minha necessaire. A necessaire que eu já mostrei pra vocês o que que eu carrego dentro dela. Eu já abri, já mostrei pra vocês tudo que tem aqui dentro. É a mesma coisa, basicamente. Aqui dentro tem a câmera pequena jogada. Tem a chave do escritório. E tem uma sombrinha. Geralmente o computador também fica aqui dentro. Aqui eu acho que tem a outra chave. Não, tá vazia. Geralmente meu computador também fica aqui dentro, porque eu levo pra cima e pra baixo. Mas hoje eu larguei ele em casa. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo pra todo mundo e até os próximos vídeos. Bye, bye!